Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Eu vou fazer aqui mais um vídeo de destruição de aliens, o episódio 8. Se você não viu o episódio 7, clica aí no card que fala o trem entre o aquático versus ameaça aquática. E o episódio de hoje será um episódio especial, assim como o episódio da luta dos aliens elétricos, o episódio 4, né? E esse episódio aqui será a luta entre todos os aliens monstros do Ben. Então, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, os aliens monstros serão Fantasmático, Blitzwolfer, Snare Hole, Frankenstrike, Vampiro e Podrão. Então vamos começar falando sobre os poderes e as habilidades deles. O Fantasmático é um Ectoronite de Anorphytus. Ele é um fantasma, ele tem o poder de ficar invisível e intangível, além dele poder se apossar do corpo de outros seres. Mas além dessas habilidades, ele consegue disparar raios do seu peito, né? Também tem tentáculos assustadores que são bem fortes, e também tem vários atributos físicos, tipo velocidade, pode voar, né? Também tem aquelas garras dele que são bem fortes. No episódio O Ataque do Malgax, ele mostrou que pode arranhar robôs, né? Ele também tem uma segunda forma, que é a forma original dele, qual é bem mais forte, só que é mais sensível à luz do sol, né? Por isso não é muito, é bom usar apenas à noite essa forma, né? E claro, ele tem uma habilidade que tipo, meio que assusta, né? O adversário, parecido com a do Espantoide, né? Tipo assim, ele coloca as mãos na cabeça da vítima e aí assusta, dá tipo um bug no corpo dela e fica toda assustada assim, né? Ele poderia muito bem usar essa habilidade na luta de hoje. O Blitzwolfer é um lobo da Luna Lobo, né, que é a lua de Anor Thranduil. Ele consegue dar uivos supersônicos, ele também dá um salto aprimorado, tem velocidade de 100 km por hora, ele pode correr a 100 km por hora, ele também tem super força, garras, pode dar ataques rápidos e pode até mesmo dar um super salto com o som, né. E o grito sônico dele só não é mais forte do que a do Eco-Eco, né? Mas pode ficar mais forte se ele usar aquele microfone, né? Aquele microfone do Skull, né? O microfone de Eco, o alto-falante de Eco, né? E também temos o Snare Hole, né? Que é um Tepkun fã do planeta Anor Kufus. E os poderes dele são assim, ele consegue se esticar, né? Por causa das suas ataduras, do papel lá, né? Ele consegue separar, né, as partes do corpo dele assim, se transformar em papel por inteiro, e também ele pode armazenar coisas dentro dele e se regenerar por alguns danos, né? Mas não todo tipo de dano, mas a maioria. Além de ter uma grande agilidade e velocidade, também tem o Frankenstrike, que é um alienígena de muita força e resistência. Ele pode controlar a eletricidade, disparar a eletricidade pelas mãos. Ele tem bons reflexos, pode controlar magnetismo, assim, não nem tanto quanto estrela polar, mas um certo grau, né? E claro, neutralizar os inimigos. Também tem o Vampiro, que é um alienígena que pode voar e hipnotizar os outros, né, com as corrupturas. Mas ele tem outras habilidades, tipo transformação, ele pode se transformar em morcego, ele tem visão infravermelha, pode ficar de cabeça para baixo, né, que nem um morcego, tem super força e audição aprimorada. E por último, o Podrão, né? Ele consegue disparar gases que pode fazer coisas diferentes, tipo gás hilariante, que faz as pessoas rirem, ou gás do sono, ou gás que faz perder a memória, ou também alguns pozinhos, tipo o pozinho que ele fez pra fazer o gigante do mal se apaixonar, né? Ele pode fazer ou gás ou pó, né?
pode fazer algumas dessas substâncias, e ele também tem uma armadura de metal no qual dá uma resistência maior a ele, né? E ele também pode usar a cortina de fumaça para se esquivar dos inimigos e descansar por algum tempo, né? Bom, mas sem mais enrolação, bora começar essa luta. Primeiramente, no murro, quem ganharia era o Fantasmático, por causa que ele consegue dar murros e ficar intangível, né? Então, os caras não podem dar soco, né, quando estiver intangível. Então, seria uma boa ele usar essa habilidade. E o Frankenstrike até que é meio forte, mas mesmo assim ele não consegue, né? E acertar o Fantasmático quando tá intangível, mesmo com a eletricidade dele, porque não é que nem o Friagem, né? Que o Friagem fica intangível, mas com a eletricidade, tangibilidade cancela, mas o Fantasma não tem essa fraqueza. Ele só não consegue atravessar gelo, mas nenhum desses aliens tem poder de gelo, né? Bom, mas agora usando os poderes, todos os poderes. Primeiramente, vamos supor que essa batalha seja à noite, né? Já que o Fantasmático fora da capa e o vampiro, eles não resistem à luz do sol. Então, teria que ser à noite. Primeiramente, o Fantasmático ficaria intangível enquanto os outros ficarem lá soltando os ataques e tudo. Mas o Fantasmático não ficaria só assim, só intangível e pronto, não ia lutar, né? Ele poderia possuir o corpo de algum deles, tipo o Blitzwolf, mas ele não aprenderia a usar as habilidades dele de Uivo Sun, claro que ele não ia saber usar como o Blitzwolf, claro que o Blitzwolf sabe, né? Já que ele é o poder natural dele, mas o Fantasmático não ia adivinhar, né? Então só daria a ele um pouco de defesa, né? Mas ele daria melhor. Na minha opinião, ele daria melhor na sua forma normal, né? Ele sairia lá do Blitzwolf e arrancaria a capa dele, né? Porque todo mundo sabe que o Fantasma tem uma forma verdadeira, né? E o Ben já se transformou nela, né? No Força Alienígena, então ninguém pode negar que ele usaria isso. Bom, daí ele dispararia aquele raio roxo lá, aquele grande raio de energia, e se acertasse no Snare Hole, derrotaria na hora. Por quê? Porque o Snare Hole é só papel, e papel não resistiria àquela quantidade de energia, né? Porque era muito forte aquele raio, o Snare Hole não daria nem pra regenerar com aquilo ali, seria derrotado na hora, evaporado. E o próximo ali que o Fantasma poderia derrotar seria o Frankenstrike, né? Ele poderia dar curto no Frankenstrike, né, fazer aquele bug no corpo dele, mas o Frankenstrike poderia até resistir por um tempo, assim, né, mas no final ele seria derrotado. E para derrotar o Blitzwolf, o podrão, era só o podrão chegar lá, né, aí disparar aquele gás que nocauteia, né, que deixa sonolento, desmaia, né, porque o podrão pode fazer qualquer tipo de gás, e apenas o Blitzwolf seria derrotado, porque aqui os demais aliens podem se defender disso, né, o Fantasma pode ficar intangível, o Vampiro pode planar ou voar, né, o Blitzwolf não, ele não pode fazer nada, não pode defender com som, não, porque o som é uma coisa que pode ser afetado, né, por esse gás, não é uma coisa que vai proteger, fazer um campo de força com o sol, ele não pode fazer isso, ele não tem nenhum tipo de defesa contra gases, então ele seria nocauteado. Mesmo se ele acordasse, era só o podrão chegar lá, ou o Fantasma dar um murro na boca dele, porque os poderes dele são mais sonoros, né, o triunfo dele é o som. Então era só ele dar um murro na boca dele, aí já era, não poderia fazer mais nada. Daí sobraria o Fantasmático, o Podrão e o Vampiro. Bom, o Vampiro ele pode disparar aquelas corrupturas, certo? Mas o Fantasmático não é afetado por elas, porque ele pode ficar intangível, mas o Podrão não, né? O Podrão poderia ser afetado. O Vampiro controlar ali lá o Podrão teria mais vantagem, mas tipo, era só o Fantasma chegar lá no Vampiro e ele tentar, né, usar os ataques dele, usar os tentáculos, usar as garras, tudo, né, mas a maneira fácil de derrotar ele era só usando aquele raio roxo, né, porque aquele raio é de luz, mesmo sendo fraco ainda é de luz, ainda reflete luz, e o Vampiro não aguentaria, até porque ele não pode ficar exposto à luz. E isso, eu acho que só o Fantasmático aguentaria o raio, porque o raio é dele, né, não faria sentido ele
sofrer por o ataque que ele disparou. Seria igual o Blitzwolf. Blitzwolf é fraco para som, só que ele não é afetado pelo seu rugido de som, né? Então seria tipo assim. Aí o vampiro ficaria nocauteado ali, né? Mas aí o fantasmático era só dar o curto nele, né? Possuir, dar o curto no vampiro e já era. Aí a corruptura do podrão sairia, porque quando o vampiro é derrotado, aí a corruptura sai, né, da vítima. Então o podrão, ele lutaria contra o fantasmático, né? Seria podrão versus fantasmático. O fantasmático tentaria ficar invisível e intangível para se defender dele, só que tipo, o podrão pode fazer qualquer tipo de pó ou gás, né? Então era só ele fazer um que desse pra ver o fantasmático, até um tipo um infravermelho pra poder ver o fantasmático. Daí não daria nada, né? Ele ficar invisível. Só que mesmo invisível, o podrão não poderia fazer nada com o fantasma, já que ele pode ficar intangível, então ele não daria pra acertar um murro lá, né, nele. Então o fantasmático era só ele usar as garras dele, né, pra quebrar aquele núcleo, que o podrão tem um núcleo no meio dele, né? Era só o fantasmático destruir aquele núcleo, que aquele núcleo é o que sustenta os gases dele, né? Então, se ele quebrar aquele núcleo, então todo o gás será liberado e já era, né? O podrão ficaria sem nenhum tipo de gás para poder usar os poderes dele, nada aí. Seria derrotar, só o fantasmático dar um murro nele ou fazer o curto também. Dar qualquer ataque aí, um combo no podrão e seria derrotado. Então, fantasmático Whis. E você, concorda comigo? Deixa aí nos comentários. E deixa aquele like, se inscreve no meu canal, aciona os favoritos e ativa o sininho aí embaixo para receber as notificações. E compartilhe também esse vídeo com seus amigos que gostam de Ben 10. E estamos já chegando a 3 mil inscritos. Então divulguem meu canal para várias pessoas, vários amigos que gostam de Ben 10, gostam de batalha de Ben 10, para poder meu canal crescer mais e mais e eu fazer mais vídeos de destruição de aliens. Então é isso, falou e tchau!